técnica de sapateado flamenco. Joelhos dobrados. Tá na posição demi-plié. Vamos fazer exercícios de volta. Lembrando que, ó, é pra cima. Pra cima e deixa cair o peso do pé, ó, tá? Deixa o peso do pé cair. Não é assim, é pra cima. Alguém pra cima. Gostou? Se inscreva, compartilhe, deixe seu like. Até a próxima aula.